Olá, salve, salve! Este é o Estação Cultura Drops que está começando. E depois de disponibilizar online 43 produções entre filmes e séries na mostra Fique na Casa, a Casa de Cinema de Porto Alegre está com um novo projeto, é o Podcast da Casa. Com produção e apresentação da jornalista e produtora cultural Bruna Paulin, cada episódio vai contar um pouco do processo de produção e o contexto histórico de filmes da Casa de Cinema de Porto Alegre. A primeira edição já está lá no Spotify da casa, junto com um setlist musical. A gente já tinha feito um longo trabalho quando a Casa de Cinema fez 30 anos, relacionando sempre um filme com o que estava acontecendo naquele momento no país quando o filme tinha sido produzido e um pouco da história da Casa de Cinema. Como agora, nesse período de pandemia e de isolamento social, a gente disponibilizou os filmes, né, como uma nova mostra da Casa de Cinema, agora a mostra Fique na Casa, a gente pensou de criar esses podcasts para poder analisar um pouco cada filme e aí falar mais sobre os filmes, né, um pouco das histórias, um pouco das curiosidades, de cada momento. E esse filme que começa esse primeiro podcast é bem emblemático, né? Nesse momento que a gente está vivendo, pensar nesse filme, nesse curta, O Dia que Dorival Encarou a Guarda, e falar um pouco sobre ele, mais do que pensando especificamente em cinema, para o nosso momento ele é até necessário, né? Vai lá, vai lá. Ele disse que vai armar um escândalo, que vai começar a gritar. O dia que Dorival Encarou a Guarda foi um curta que a gente fez antes da Casa de Cinema. Era a Luz Produções, uma produtora minha, do Jorge Furtado, do José Pedro Goulart e do Marcelo Lopes, que realizamos esse filme. Mas ele foi muito importante porque ele nos abriu muitas possibilidades, né? A gente acho que conquistou uma visibilidade maior com esse filme, porque foi um filme que ganhou prêmios fora daqui. Ele ganhou o prêmio Havana, ganhou o prêmio Elva. Então, opa, começou a chamar a atenção que tinha um grupo fazendo um cinema muito, né, com alguma qualidade, digamos assim. E ele fala de um momento que é fundamental a gente estar pensando hoje, né? Que é o momento da ditadura militar. Ele é baseado num conto do Tabajara Ruas, Então que se vem, passava pode tomar licença, mulher. durante a Você não me ditadura deixa tomar banho. militar. Não pode. Mas por quê? Já disse. E quem deu essa ordem? Não é da tua conta. Então eu vou começar a berrar aqui dentro. Além da Bruna Paulin ali organizando, conduzindo o podcast, também alguns convidados, né? Isso, cada dia alguém, a Bruna que faz toda amarra todo podcast, mas sempre tem alguém que participou da realização do filme, que conta um pouco sobre, analisa um pouco e conta algumas histórias sobre o filme.